Tá beleza, né, rapaziada? Estamos aí iniciando uma semanada. Agora o carro vai me atrapalhar a rodada, entendeu? Filha da puta. Agora não adianta nem eu abrir rodada que eu não vou conseguir. Rapaziada, temos aí, ó, ainda esperando por carregamento. Ai, tu é doido. Tô deitado o dia todo já. Dia todo deitado e tá tenso. Tô com fome, porque não tem nada perto pra comer. A hora que eu sair daqui tem que parar pra comer alguma coisa. Parar lá no MC Donais, algum lugar. Tudo agora. Você tá doido? Não há o que faça. Fizeram uma pergunta lá pra mim do... O que eu achei do FH do cabelo, do azul. O cabelo tava com dois FH, né? Ele tava com vermelho, que daí vendeu pro Martinho lá da MSR. FH top, vermelhão, bonitão. E daí ele tava com azul agora. Igual do Avelino lá. Daquele que tinha o 103 azul. Que daí tá com FH agora no bitrem de ponta cabeça. Tu é doido. Escrito Avelino na badana. Daí o cabelo tava com igual esse na 2X e toquinho só.
Mas o troço tesão, né? Até ele vendeu. Tava vendo um vídeo ali que ele vendeu. E nossa, FH é lindo demais, né? Aquela cor é um azul. É tipo um azul do Fordinho do outro, né? Que eu trabalho. Só que, porém, mais escuro, né? É quase igual aquele lá, só que mais escuro. Igual o azul do Scania, digamos assim. E ele botou aquelas faixas assim, bem, bem diferenciadas do lado, né? Aquelas faixas matou a pau. Tipo, uma faixa que ninguém tem, né? Daí todo mundo faz as faixas tudo igual. O troço fica muito. Como é que eu vou te dizer? Fica muito. Ó, enquanto eu tô contando a viama. Já deu. R$ 154 avião agora com esse, que eu contei em 1 hora. Não posso perder as contas, tem que ficar ligado nos aviões. Temos aqui no Guarulhos, né? Atrás aqui do aeroporto do Guarulhos. Daí. Nossa, aquele FH ficou lindo demais. Lindo, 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 lindo. Tu é doido. Não vejo a hora de eu ter o meu caminhão. Até final do ano vamos ter. Eu vou comprar lá com o cabelo ainda. Só pra pegar de ponta já ajeitado e coisa arada, só pegar e trabalhar aí. Tu é doido. Tô meio rouco. Final de semana fervi demais. Tem que parar com essas cachaçadas, mas olha. Todo final de semana é a mesma coisa. Eu falo que eu vou parar e chega no final de semana que vem. É tudo a mesma coisa. Só que eu tenho que parar porque tu é louco. E final de semana que vem tem um encontro de Mandirituba. Já pensou o cubo de gelo lá? Olha, mais uma. 155. Vai. Como é que consegue dormir, né? Um barulhão desse. Aí, ó, já pensou o cubo de gelo lá no Mandirituba? Domingão, quem sabe, né? Vamos estar lá. Só dar um grau, dar uma polida nas rodas e coisa arada e se botar daí. Vamos ver o que que vai dar. Tudo nessa vida tem seus entre altos e baixos. Tipo, o meu tá baixo, tá mais baixo que aquele lá ainda. O azulzinho. Você tá doido? Tem que trocar a minha câmera, cara, que tá quebrada. Trocar o vidro. É isso aí, o cabelo, olha, ele tá fazendo uns caminhões mais loucos que o outro. Tá partindo pras dois eixinhos agora, né? Porque não foi, com certeza não foi só eu que notei, né? Que ele deu uma parada com os truques. Agora tá só em dois eixinhos. Olha, mais uma. 156. Eu vou me perder nas contas. Você tá doido? Tá, rapaziada, é isso aí, ó. Essa semana eu vou mudar ali. Fazer três viagens, né? Sábado quero estar em casa. Se acaso eu ir no encontro lá no Mandirituba, vou ver se eu consigo ir de caminhão. Se eu não conseguir ir de caminhão, eu vou de carro. Vou de carona com alguém. Tem um monte de gente me chamando pra ir, que vão me buscar lá em casa, coisa errada. Então, carona não falta. Vamos ver agora só do meu ânimo, como é que vai estar até lá, né? Vamos ter que dar uma trabalhada bem e tentar descansar bem também. Pra domingo, todo mundo tá lá, em Mandirituba. É nóis, tamo junto, tchau. Só esperar de terminar de carregar aqui pra dali. Aí, ó. Carregar umas coisinhas só. Levezinho. Tchau, obrigado.